Oi gente, boa noite, tudo bem com vocês? Vamos começar mais um vídeo por aqui. E eu já começo pedindo para vocês, se gostar do vídeo, não esqueça de deixar o like. É novo, tá chegando por aqui, se inscrevam, ative o sininho de notificação para vocês não perderem nenhum vídeo também. Gente, ainda estou aqui em BH, estou aqui na casa da minha mãe ainda. Meu pai, infelizmente, segue internado ainda. A gente tá com muita expectativa, doidinho, esperando, né? Torcendo para que ele ganhe alta rápido. A expectativa é que isso saia amanhã, a gente ainda não sabe. Já tem uma semana que eu tô aqui e eu não quero ir embora antes dele ganhar alta. Eu não queria ter que despedir dele lá no hospital e ir para casa. Então eu tô aguardando, mas também já tá chegando meus dias e infelizmente se ele não ganhar alta eu vou ter que ir embora. Hoje eu não fui pro hospital, os outros dias todos eu fui pro hospital, fiquei lá com ele. O vizinho tá mexendo com... tá fazendo barulho ali, vocês relevam. Então, assim, eu fiquei os outros dias tudo, eu fui ficar lá com ele. Só que hoje minhas irmãs também, né, iam visitar ele, minha mãe. Então, eu fiquei aqui em casa pra dar uma ajeitadinha na casa pra minha mãe, que minha mãe também, ela trabalha um dia sim, um dia não. Então, um dia ela trabalha e um dia ela tá no hospital com meu pai também. Não tá tendo muito tempo pra poder ficar em casa, né? E aí eu fiquei em casa e agora eu vou fazer um pão de queijo aqui pra eles. Aí como eu fiz um vídeo e mostrei os pão de queijo que eu fiz lá em casa, aí eu pedi pra vocês, se vocês quisessem, eu ia fazer, né, gravar eu fazendo o pão de queijo e passar a receita, o passo a passo pra vocês. Vocês deixaram muito nos comentários que queriam aprender, então eu vou fazer um pão de queijo junto com vocês aqui. Gente, eu tô aqui com a Bela. Levanta a patinha aí, ó. Tô aqui com a Bela pra nós fazer pão de queijo. Eu vou ensinar a Bela, né, Bela? A Bela segue sem conversar, tá, gente? Então, vamos começar aqui fazendo pão de queijo. Eu vou colocar aqui, ó, que eu tenho 300 ml de água, que a Bela vai colocar pra mim. Onde tem mais leite, mãe? Aí eu vou colocar também, pega aí, Bela, que a tia tem que medir. Pega aí, que a avó vai pegar mais leite pra gente colocar aqui, tá? Aí. Por que você não aproveita e fala um oi pro pessoal? Fala, oi, pessoal! Não? Gente, tem uma semana que eu tô aqui e eu não consegui ouvir um oi dela ainda. Então, vocês também não vão conseguir, porque se vocês conseguirem vai ser até injusto. Com a minha mãe, com as minhas irmãs, com a mãe dela, eu ouço a voz dela, mas comigo mesmo não. Então, a gente vai colocar aqui, ó, né, Bela? 300 ml de leite. Coloca lá pra tia. A mãe da Bela vem ali, gente, ó. Vou embora e depois eu volto só pra comer o pão de queijo. Ela pode, que ela tá grávida, a gente vai dar essa mordomia pra ela, mas é só por isso. Aí agora, gente, a gente vai colocar 200 ml de óleo. Esse copo cheio aqui eu já medi, dá 200 ml. Vou colocar aqui pra Bela despejar pra mim. Né, Bela? Cuidado, esse aqui, cuidado pra não derramar, que vai cheio. Ó, gente, 200 ml de óleo. E aí você pode despejar aqui pra tia. Ei, menina boa de serviço. Aí. Agora eu vou deixar vocês aqui com a Bela, que eu vou pegar um sal ali. Aproveita e fala um oi pra eles, Bela. Fala oi, pessoal. Não vai falar, não? E aqui, gente, eu vou colocar uma colher bem cheia de sal, ó, bem cheia. A Bela vai me ajudar. Pronto. E essa mistura aqui, eu vou levar pra ferver. Uma colher bem cheia de sal? Uma colher bem cheia. 300 ml de água. Fala oi pro pessoal aqui, 300 ml de leite e 200 ml. Ei, pessoal, boa noite. Agora eu vou colocar pra ferver. Depois que ferver, eu volto pra gente continuar. Gente, aqui o líquido já ferveu. Não vai dar pra mostrar pra vocês, mas já ferveu. E eu vou ir acrescentando ele aos poucos aqui, ó. Porque o segredo aqui é eu deixar o polvilho bem molhadinho. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Ele tem que ficar todo molhadinho. Eu vou acrescentando aos poucos e depois eu... Pega aí, Bela. Esse aqui é quente, esse aqui você não pode mexer, não. E aí depois eu mostro aqui, depois que eu tiver despejado todo o líquido.
Esse aqui é quente, Domarinha. Aí você não pode ficar mexendo não, Domarinha. Entendeu? Gente, vou mostrar pra vocês, olha aqui, ó, que ficou bem escaldado aqui, ó, o polvilho, bem molhadinho. E agora eu vou deixar esfriar, porque isso aqui fica muito quente. Então, enquanto esfria, eu vou ralar o queijo pra poder colocar aqui e depois eu venho mostrar pra vocês o restante dos ingredientes, o passo a passo pra finalizar aqui. Gente, já deu uma esfriadinha aqui, o queijo já tá ralado aqui, ó. E eu vou acrescentar aqui nessa massa 4 ovos. Eu vou colocar os ovos e a Bela vai colocar o queijo pra mim, não é, Bela? Não, Isabela, fala, não fica abrindo esse bocão. Não, mãe, ela não quer conversar. Não adianta, né, Bela? Você não vai falar um oi? Não vai mesmo? Pra galera do canal. Um oi pra galera do canal, igual sua mãe disse que você tava fazendo vídeo lá? Não? Então aqui, gente, eu acrescentei, ó, os 4 ovos. E a Isabela vai acrescentar aqui um prato de queijo ralado. Sem derramar fora. Prontinho, Bela, ó. Obrigada. Agora põe lá na pia pra tia. E agora, gente, é meter a mão na massa. Agora não tem jeito de ir com a colher mais, não. Agora eu vou sovar bem essa massa aqui. Gente, agora a massa já tá pronta, ó. Vou mostrar o ponto aqui pra vocês. Já tá pronta. Agora é só enrolar e colocar pra assar. Aí, aí a gente vai untar a mão com óleo. A Isabela adora dar tchau, mas só isso mesmo. Falar que é bom, que a gente queria ouvir, né? E colocar na mão. Fazer as bolinhas. E colocar no tabuleiro. E aí, vamos. Minha mãe quer muito pão de queijo. Muito, né, mãe? Mas vai dar bastante, é 1 quilo. Você vai enrolar um também, Bela? Vai. Deixa a tia. Lava a mãozinha lá. Vai lá lavar a mãozinha. Bem lavadinha, viu? Bem lavadinha, as 2 mãozinhas. Pra você poder vir enrolar. Lavou? Olha lá o pano lá pra você secar. Seca as mãozinhas. Bem secadinha. Que eu vou deixar você enrolar um patinho, tá? Aqui. Agora, ó, a tia pôs. Agora você vai fazer isso, ó. Isso. Pôs no pezinho também. Sua mãe que vai ficar feliz com a tia até. Toma, pra você fazer as bolinhas. Bem bonitinha a bolinha. Vamos ver, ó, ó. Gente, e aqui, ó, já enrolei aqui um tabuleiro aqui.
E vou colocar para assar agora. Eu não vou falar para vocês quanto tempo que eu vou colocar, porque varia de cada forno. Então eu vou ver quanto tempo que vai ficar lá no forno. Depois dos pães de queijo pronto, eu mostro e falo o prazo para vocês. Gente, e aqui tá o resultado, ó, dos pães de queijo. A Leide já tirou alguns aqui, minha mãe e a Lilinha. Elas tiraram alguns para experimentar. A Leide porque ela ia dormir, né? Esses aqui passaram um pouquinho do ponto que eu sentei ali, me distraí um pouco e passou um pouquinho do ponto. Mas é isso, gente. Tão macinhos. Esse aqui, ó. Tá macinhos. Pronto. Falei pra minha mãe, arrasei. Dessa vez eu arrasei aqui. Porque meu pai sempre me zoa com meus pães de queijo, né? Falei, dessa vez eu brilhei. E é esse o resultado, gente. E eu fiquei de falar pra vocês, né? O prazo no forno. É em torno de 50 minutos, mais ou menos, pra ficar pronto. Mas assim, ficou muito bom, assim, delicioso. E vocês podem fazer aí que vai dar super certo. Depois me contem, tá, gente? Eu vou agora finalizar esse vídeo. Porque eu tô cansada. Hoje eu não fui pro hospital, só fiquei aqui em casa mesmo. Só dei uma ajeitadinha na casa pra minha mãe. Fiz os pão de queijo, mas eu tô cansada. Tem uma semana que eu tô aqui. E eu vou pro hospital quase todos os dias. E eu tô cansada. Então eu já vou encerrar esse vídeo. Lilinha, e os pão de queijo? Oi, tá uma delícia, gente. Dessa vez a Lu brilhou. Porque uma delícia. Porque eu fiz um aqui esses dias, né? Não, ficou quebra-dente. Não tinha condições de comer o outro que ela fez, mas dessa vez deu certo. Gente, eu fiz os pão de queijo. A gente chegou do hospital e eu tava muito cansada. E minha mãe falou, Lu, vamos fazer pão de queijo? Eu falei, vamos, né? E eu também não sei o que aconteceu, não. Eu tava gravando pra vocês, até ignorei o vídeo. Não sei o que aconteceu, não, gente. Mas pensa nos pães de queijo ruim. E essa turma aqui de casa é tudo da zoeira, né? Então, me zoaram, mandaram um vídeo pro meu pai lá no hospital, me zoando dos pães de queijo. Falei, eu não vou embora, eu não vou voltar pra casa com essa humilhação, não. Eu vou fazer outros pães de queijo. E foi isso. Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueça de deixar o like aqui, que me ajuda muito. Se você é novo, se inscrevam aqui também. Vamos crescer a nossa família. Fiquem todos com Deus. Beijos no coração de cada um. E até o próximo vídeo, se Deus quiser.